Para se brindar em japonês é muito fácil, basta levantar sua taça, mas não se esqueça de olhar no olho dos seus amigos ao redor e diga kanpai. Kanpai, que quer dizer secar o copo, tá? Então, kanpai, secar o copo. É uma forma bem fácil de se brindar em japonês. Viu, pessoal? Não tem segredo. São 10 idiomas diferentes para você brindar, mas nenhum tem grande segredo. Se você gostou desse vídeo e quer saber mais sobre cerveja, se inscreve aqui no canal e acompanhe esse vídeo indicado para você. Valeu, até o nosso próximo vídeo. Falou!